es Crash Bandicoot. E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri. Vamos lá para o remasterizado do Crash Bandicoot. Do Crash Bandicoot. Um clássico, clássico de PlayStation 1 aí, galerinha. É, vamos jogar um pouquinho de cada, tá? Vamos primeiro, vamos o 1, né? Pero, Dr. Cortex, aún no sabemos la causa de los anteriores fracasos. ¡Idiota! Este marsupial va a ser mi general y liderará a los comandos Cortex en la dominación del mundo. Esta vez, gobernaré de verdad. Estamos más cerca que nunca. ¡Rápido! ¡Al vórtice! Doctor Cortex, el vórtice no está listo. No sabemos lo que podría hacer. Otro fracaso. ¡Capturadlo! Preparad a la hembra marsupial. Muito massa esse remaster, galerinha. Nossa, muito, muito. Tá muito bonito. Então é nosso marsupial. Nossa, é muita diferença de gráfico, galerinha. Pra mim que joguei no PS1. Então vamos lá, as informações aí. Ele foi lançado aí dia 30 de junho de 2017, tá? Pela Vicarious Visions, né? Os desenvolvedores aí da série Crash Bandicoot, né? É, e pela Activision, né? Activision e a Sony Interactions. E foi lançado também para PS4, PC, Nintendo Switch e Xbox One. Então, sem mais delongas, vamos lá? Vamos curtir um pouquinho? Eu vou jogando na manete, tá, galerinha? Tô trazendo pra vocês aqui em 4K, pra vocês verem. Vamos lá. Pra quem não sabe, ele não é uma raposa não, tá, galerinha? Ele é um marsupial. E é um dos clássicos jogos. E é só aparência, tá, galerinha? Pode ser uma aparência, assim, de um jogo fácil, mas ele não é fácil não, tá? Ele é bem, bem, bem difícil. Vidinha. É bom. Pegar mais uma. Checkpoint. Ou ponto de salve, né? Pegar a máscara. Então é só correr. Lá de cá. O certo era eu ir ali e ficar pulando nas caixinhas, né? Pra poder pegar todas. Mas eu estou com pressa. Vamos lá.
Ele tá com dublagem em espanhol, tá, galerinha? Ele infelizmente não tem português BR, né? Ok. A gente pode voltar a qualquer momento, tá? Pra poder pegar o resto das. Beleza. Beleza, salvei. Agora vamos esparcar. TNT são explosivos. Beleza. Galera, se vocês quiserem também que tragam campanha desse jogo, deixa nos comentários, dê um like, né, divulgue o canal para que a gente possa poder trazer mais desse jogo aí. Se vocês gostarem, quiserem a campanha, é só deixar nos comentários, tá? Que a gente faz a campanha para vocês aí. Tudo depende de vocês. Vamos lá. É uma vida extra. Acabei perdendo ela. Uma coisa ali em cima, né? É isso aí que eu tô falando pra vocês. Depois a gente vai voltar aqui, ó. Quando tiver liberado mais coisas. Beleza. Tomei um dano ali. Uma vidinha. A vida que eu perdi eu ganhei. Então, muito boa. A câmera a gente não mexe com ela, tá? É uma câmera isométrico, mas não impede de você jogar. Tinha que acertar só o meio, né? Mas não teve como. Muitos anos, galerinha. Joguei isso aqui tem muitos anos. Então eu tô meio enferrujado. Vamos ver se acertar, né? Vou deixar pra lá. Tá bom, pelo menos. É um jogo que, de início, galerinha, é super de boa. Depois vai te chegar um nível aí que vocês vão ficar mais estressadinho com o jogo, tá? Como eu falei, ele é bem
De inicial ele é bem de boa, depois ele vai só complicando. Oh, começou. Recuperei minha vida. Beleza. Mais uma vida. Bom, faltou bastante caixinha, né? Mas não tem problema. A gente volta depois. Tá, vamos guardar aqui. Beleza. Vamos ver um pouco da ilha. Bem no estilo do clássico Donkey Kong, né? Você vê a ilha e o Yoshi's Land que eu trouxe pro canal recentemente, né? Agora vamos. Ganhou a vida. Vinha. Beleza. Mais uma. Beleza. Tá. Opa, beleza, peguei uma vida, beleza, opa, beleza, se escorrega. Beleza. Juntando 3, a gente pode ir na bonificação. Vamos lá.
Beleza. Mais duas vidas. Você lê ali. As caixas que faltaram. Ok, vamos. Vamos voltar. Agora vamos no 2, né? Vamos lá. Mais tarde. Pero, Dr. Cortex, para alcanzar toda la potencia necesitamos los 25 cristales esclavos restantes de la superficie, además del cristal maestro. ¿Cómo vamos a conseguirlo si no nos queda ningún agente terrestre? ¡Idiota! ¿Crees que no sé lo que pasa? Si no nos quedan amigos en la superficie, tendremos que buscar un enemigo. ¡Crash! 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 Me he quedado sin batería. Anda, hermanito, haz algo útil y tráeme otra. Ok. Bora. Vaya, vaya. Pero si es Crash Bandicoot, bienvenido. Siento haberte hecho venir tan bruscamente, pero supongo que hubieras rechazado una invitación por escrito. Necesito tu ayuda. Hay 5 puertas a tu alrededor. Detrás de cada puerta hay un cristal bien escondido. Cristales como este. Tráeme los cristales, Crash. Eso es todo. Estaremos en contacto. Ok, o objetivo foi claro, né, galerinha? É só em busca dos cristais aí. Vamos dar uma salvada. Deixa eu ver se tem... Deixa eu ver se tem... Não, acho que não, não tem. Mas de jogo. Não. Não tem.
queria ver se tem legendas, mas eu acredito que não tem. Tá. Temos vários locais. Agora vamos ver qual que a gente pode ir. Vamos primeiro, né? Beleza. Olha a chuva, como é que tá linda. Olha. O gráfico tá muito bonito, galerinha. Bem fluido, tá respondendo bem os comandos, tá? Vamos lá. Lembrando que se esses bichinhos encostar no César é hit kill. É pra ter pegado, né? Eu girei na cauda. Mas tá bom. Não tem problema não. Recupera minha vida de qualquer jeito. Pra vocês verem aí que morrer aqui é muito fácil, hein, galerinha. É muito fácil morrer aqui. Beleza, vamos lá. Salve. Ai, não pegou? Poxa. Podia ter pegado, né? Não tem problema, eu ganhei outra vida de qualquer maneira. Beleza. Pegamos um. Muy bien, Crash. Sabía que podía contar contigo. Ahora escúchame bien. Es difícil mantener estos hologramas.
En el curso de mis estudios intelectuales he descubierto una fuerza que amenaza con destruir el mundo. Los cristales son la única forma de detenerlo. El destino del mundo está en peligro. Es imprescindible que me los entregues a mí. ¿Estás ahí, Crash? ¡Crash, Crash! ¿Estás ahí, Crash? ¿Estás ahí, Crash? Ok, aí galerinha, aqui vai tá faltando, tá vendo? Ó, cristal, mais outra coisa. Que a gente vai precisar voltar novamente mais pra frente. Tá, esse trem fez alguma coisa errada aqui. Ah. Tá, vamos. Tem uma fase de gelo. Apareceu a aresta. Teste. Vamos nessa segunda. A gente vê. Ok, vamos lá. É um jogo que eu recomendo para os novatos e para os veteranos que já conhecem, né? Já sabe, né? É paciência mesmo. Para os novatos vai ser bem de boa, bem frustrante, mas para quem já é veterano vai sair de letra. Mas tá muito bonito o jogo. As músicas tá bem da hora. Bora. Essas nitros, se você encostar, já explode. A TNT tem um tempo ainda, ó. Então, as nitros não é bom nem esbarrar. Beleza. Bom. Vamos lá. Beleza. Aí, se não tivesse a máscarazinha, eu tinha vivido barra. Tinha morrido. Beleza. Vamos lá. Ai. Ó. Sério?
Beleza. Tem alguns lugares que escorrega, tá, galerinha? Bonificação. Nossa, cara, sério? Aquele o finalzinho escorregou e beleza. Eu girei, hein? E olha que eu girei, hein? Beleza. Então vamos nessa aqui. Tá, vamos a de gelo. Tá, vamos nessa aqui. Estamos indo bem. Beleza. Checkpoint. Sai fora. Thank you.
Beleza. Uma vida. O certo era nadar, né? Mas é um único, eu acho que é um dos únicos personagens que não nada, tipo, meio sem sentido, né? Mas nossa. Beleza, pegamos. Tres cristales no está mal. Veo que vas cogiendo el truquillo. Necesito conservar energías. Estaremos en contacto de nuevo cuando consigas el quinto cristal. Ok. Vamos. Vamos no. Dá uma guardada aqui. Ok, vamos no próximo. Agora vamos no 3. No, ese malvado ha vuelto. Nadie se ha atrevido a fallar ni una vez al gran Uka Uka. Pero tú, Cortex, ya van dos veces. Gran Uka Uka, ese diablo de Bandicoot. Te envié unas instrucciones muy sencillas desde mi templo prisión. Pero has perdido las gemas, has perdido los cristales y yo he perdido la paciencia. No queda otra fuente de energía en este planeta. Lo sé, hemos tenido unos pequeños contratiempos. Y has fracasado.
Pero como tu incompetencia me ha liberado, me siento generoso. Aún existe un modo de conseguir la energía necesaria para esclavizar a este miserable planeta. Y esta vez, el gran Uka Uka se asegurará de que lo haces bien. Después de muchos eones, mi gemelo maligno, Uka Uka, ha sido liberado de su prisión subterránea. Hace mucho tiempo lo encerré allí para proteger al mundo. Ahora que es libre de nuevo, alguien debe detenerlo. Chicos, Uka Uka y Cortex piensan utilizar esta máquina del tiempo para recoger cristales que yacen dispersos a través del tiempo. Os he traído aquí para que recuperéis los cristales antes de que lo hagan ellos. Para abrir la puerta del tiempo, colocaos encima de un botón y saltad después hacia la puerta. Buena suerte. E aí, então esse é o 3. Ok, vamos jogar com a Coco. Beleza. Beleza. Crash, crash, crash. ¿Por qué te metes siempre en donde no te llaman? Mira, yo también tengo una máscara mágica que me protege. Pronto veremos quién es más fuerte de los dos. O gráfico tá muito lindo. Beleza. Lembrando também, galerinha,
Todos os jogos que eu trago aqui pra vocês são jogos comprados, tá, galerinha? É, eu não ganho esses jogos não, tá? Então, depende de vocês aí pra poder sempre tá ajudar o canal a crescer, pra poder comprar os jogos e poder trazer pra vocês pro canal, tá? Então, tudo depende de vocês. Beleza? Beleza? Beleza. Vamos dar uma salvada aqui. Beleza. Ainda não liberamos os outros, que a gente tem que fazer até a quinta missão. Eu vou continuar com ela, mas eu posso trocar, alternar, tá, galerinha? Vamos continuar com ela, que nós fomos bastante com ele. Vamos. Essa. 3. Tem que ser com ele. Beleza. Beleza? Não deu pra desviar ali. Bora, vamos lá.
Beleza. Vamos atrair. Vamos atrair. Vamos ficar cru. Ele corre automático, tá, galerinha? Então, eu só posso pular. Pular e direcionar. Vamos na muralha da China. Mas tá muito bonito, muito bonito. E como sempre, vai só dificultando. Nossa. Vamos lá. Lava. Uka, Uka y Cortex, querer Tiny coger cristales y llevar a Gran Coliseo de Roma. Crash, dejar para Tiny o Tiny aplastar a Crash. Aí desafiou, hein? Levar os cristais para a arena para desafiar esse. Mostrou aí. Agora vamos inverso. Vamos lá. Nós temos que fugir dele, né? Beleza. Nossa. Fui pela bem na beiradinha. Nossa, eu pulei bem na beiradinha, hein? Mas só tem um pulo. Olha só, pulei bem na beiradinha do... não adiantou em nada. Olha lá. Ah, ele me mata. Achei que ia levar pra fazer bônus, alguma coisa assim. Thank you.
Vida, beleza. Bom, não tem problema em perder as caixas, porque a gente vai ter que voltar aqui de qualquer forma, né? Depois que liberar certas coisas ali. Então não tem problema. Tô girando essa graminha porque ela deixa a gente um pouco lenta. Tinha que ter essa lava grande aí pra atrapalhar. Bem chato, hein? Não tem como não. Correndo atrás da gente, foda. Oh, carniça de trem pra pular, cara. Que trem chato. Já começou a frustração, galerinha. Tem que pular, é uma coisa complicada. Ah, que carniça de trem chato. Eu nem vou pegar a distância pra pular. Chato. Ah, que trem chato pra pular. Ah. Thank you.
Carniza de trem, olha. Vou dar uma guardada aqui. Difícil de controlar, né? Opa, opa. Não vai, né? Ah, pode voltar para trás. Não sabia, não. Nossa, barquinho. Difícil, tá? É difícil controlar ele um pouquinho. Porque toda vez que a maré sobe, ele também sobe. Ela, né? Ó, ó. Bem difícil mesmo de controlar. Olha só. Você sente uma dificuldade. Parece que tá pesado a personagem. Tá, mas vamos lá. Ah, deixa. Que aí não deixa. Olha, achei um cristal. Não, não é que eu achei o cristal. É o menu pra ver o que a gente tem. Vamos lá. Ô, oh, velho, sério? Filho da mãe.
¿no? Mira, mira, mira. Ah, tinha que ter uma cretina numa bomba. Vira. É, aqui a jogabilidade ficou bem ruim. Tá bem difícil controlar esse negócio aqui. Oi, é uma dificuldade pra gente conseguir virar. Ah, o cara nisso. Vou nem pegar não, que ali é armadilha. Nossa senhora. Beleza. Vai. Bem difícil. Nossa, faltou um. Tem que ser só com ele. Crash, Coco! Robar cristales bonitos. Tiny recuperar. En arena de gladiadores. Ok. Ele falou que roubou o cristal. E na arena vai roubar os cristais dele. É com essa trela tremendo aí, dificulta, né, meu bacana. Mais um. E foi. Mm-hmm.
hecho. Al derrotar a Tiny, habéis abierto la puerta a la siguiente zona de viajes en el tiempo. Volved al centro de esta máquina del tiempo y guardad vuestros avances si queréis. Desde ahí veréis ahora que la puerta que da a la segunda zona de viajes en el tiempo está abierta. Beleza, primeiro boss. Foi. Mas lembrando, a gente vai ter que voltar lá novamente, futuramente, para poder liberar mais coisas. Bom, mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal. Tapa no like. Toca o sininho para receber notificações. É isso aí. Futuro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.